Olá, pessoal. Espero encontrá-los bem, como sempre. E hoje eu vou trazer mais um assunto para o nosso vídeo aqui no YouTube, no By Sam Aromaterapia, no nosso canal, né? E hoje eu queria falar um pouquinho sobre o uso de óleos essenciais ou da aromaterapia em tratamentos de quimioterapia, de uma forma um pouco mais ampla, né? Falar do uso dos óleos essenciais ou da aromaterapia nos cuidados paliativos e como um suporte, mais uma ferramenta, como suporte dessa terapia de cuidados, integrativa, de trazer o bem-estar para o paciente em momentos que as pessoas estejam passando por alguma fase muito difícil, e nesse caso, fazendo tratamento quimioterápico. Eu tenho estudado nos últimos 19 anos, por uma questão de cuidados paliativos, e vocês sabem que eu cuidei da minha mãe 16 anos, ela faleceu há 3 anos, vai fazer agora, e o que a gente quer, o que eu queria, independente de cuidá-la, né, dentro da visão médica, alopática, o que era possível, era trazer o máximo de bem-estar. Então, deixar as pessoas que estejam passando por uma fase necessária bem, com uma qualidade de vida, porque a gente sabe que estresse negativo, mexer no eixo hipotálamo hipófise suprarrenal aumenta o cortisol e isso acaba piorando, deixando o organismo mais inflamado já pela patologia, citocinas, estressado, e isso poderia não ajudar no tratamento e na cura dessas patologias. Então, uma das coisas que a aromaterapia, para mim, tá, não só nessas patologias, né, nos cuidados gerais, é a pessoa estar tá de bem com a vida, ter qualidade e tá podendo vivenciar a plenitude do máximo dentro de cada fase possível. Dentro da nossa vida, entre nascer e morrer, a gente vai viver e é uma roda gigante, né? Uma hora está em cima, outra hora está embaixo, outra hora está no meio. E eu sempre falo de tentar adequar, tá? Como é que a gente vai lidar com esse ritmo circadiano e, no caso da quimioterapia, com os efeitos colaterais, das medicações? Uma das coisas que sempre para mim é muito importante, tá, é o sono. Então, uma pessoa que está fazendo um tratamento, que está desgastada, que está estressada, eu acho que o sono ele deve ser reparador, tá? Dentro da possibilidade. Essa pessoa ter a tranquilidade, poder entrar no sono REM, poder sonhar, poder tranquilizar para a bioquímica corporal tá funcionando. Então a gente sabe, inalar óleo de lavanda, óleo de laranja, óleo de ylang-ylang, óleo de cedro, todos esses óleos têm inúmeras pesquisas mundiais como óleos ansiolíticos e também sedativos, principalmente esses que eu falei, a manjerona também é um poderoso. E aí pode ser usado um óleo só, ou pode ser feito uma sinergia, e eu sempre vou falar da recomendação de estar mudando, tá? Entre 21 e 28 dias, o organismo se renova, as células se renovam e está sempre mudando também o aroma, porque eu acho que a gente tem que provocar essa mudança no organismo e não deixar ele entrar no limiar. O que a gente quer é sempre promover um balanceamento, né? Uma volta à homeostase, e com isso a gente faz esse movimento. Então, o sono é super importante, eu acho que quem está passando por uma fase um pouco mais difícil. Eu deixei aqui para poder trazer algumas coisas, tá? A outra coisa, nesse momento que é muito importante, é ter o dia de tranquilidade. Então, óleo como bergamota, roux-wood, lipsecubeba, lemongrass, e que esses óleos podem ser inalados numa gotinha, num lenço de papel, ou passado na sola do pé, tá? Com uma colher de sobremesa, que mais ou menos uns 5 ml, e colocar umas duas, três gotas do óleo, de um ou de uma sinergia, e passar na sola dos pés, cuidado com óleos fotossensíveis, passar na mão, inalar, ou deixar no ambiente com aromatizador elétrico ou aquele aromatizador ultrassônico, na forma que você desejar, ou também aqueles colares aromáticos, né? Então, dormir bem e tentar estar tá mais tranquilo, junto com todas as outras precauções e mudanças, né? Alimentar bem, beber muita água, dentro do possível, estar tá com pessoas ao seu redor, estar tá feliz, e aí as coisas vão caminhando. Agora, na quimioterapia,
existem determinados efeitos colaterais que, por exemplo, as medicações podem ocasionar. E uma das coisas que são sempre faladas são as náuseas, né? Então, existem dois óleos que a gente fala muito para esse momento de náusea, de enjoo, de desgaste. Um seria pegar folhinhas de hortelã, umas 5, 6, amassar e colocar em 1 litro de água e pedaços de gengibre também, tá? Então, isso eu estou falando para ingerir na água a folha de hortelã ou o pedaço de gengibre. Mas fazer a inalação com óleo de hortelã-pimenta, menta-piperita, ou pode ser a menta-arvensis também. Apesar que a menta-arvensis ela é um pouco mais doce, eu acho que a quantidade de mentol, tá, e mentona e o aroma um pouco mais herbal da menta-piperita, eu acho melhor do que a menta-arvensis para esses casos, né? E pode ser feito uma gota no lenço de papel, existem aqueles aromatizadores, o Aroma Stick, né? Que você pode colocar uma gota por dia e você tá inalando em momentos que você precisa. O outro óleo que também a gente fala muito seria o óleo de gengibre, tá? Então, ele para náuseas, esse enjoo, esse mal-estar por causa da medicação, seriam óleos que são super indicados, tá? E aí você pode talvez misturar o hortelã-pimenta com uma laranja, pode misturar o gengibre com uma bergamota. Então você vai estar sempre no momento com aromas que são na nossa memória emocional muito bons, que são cítricos e também são ansiolíticos, junto com óleos que vão tratar essa parte de náusea e enjoo. Tá? Os vômitos também podem ser muito recorrentes nessa situação e aí continuam com esses óleos também. Uma outra coisa que a gente leva são estomatites, tá? Então, pessoas acabam ficando um pouco com ferida na boca, e uma das coisas que eu tenho recomendado muito é fazer um enxaguatório bucal, tá? Que normalmente eu vou recomendar o óleo de melaleuca, o tea tree, ou o óleo de pimenta rosa, que eu tenho pesquisado nesse último ano, muito uso como antisséptico, e mais uma outra série de sucessos que ele tem, de efeitos farmacológicos maravilhosos, mas é fazer esse enxaguatório bucal para toda hora que a pessoa acabar de se alimentar ou em momentos que esteja incomodada, poder utilizar na boca. Então, o que que eu falo? Vamos fazer em 50 ml, tá, de água destilada. Não precisa fazer muito, porque a água a gente sabe que ela pode fungar, então eu não vou deixar para muito tempo. Então eu posso fazer 50 ml, que mais ou menos é uns 4 dedos de um copo de água, mas seria de preferência água destilada. Eu vou usar uma colher de sopa de vinagre de maçã orgânico e eu vou diluir uma gota de melaleuca, uma gota de pimenta rosa e pode ser posto uma gota de hortelã-pimenta para dar um pouco mais de frescor, tá? Você normalmente dilui o óleo essencial no vinagre de maçã orgânico, se puder, coloca na água destilada e com uma gaze, tá? Você umedece, se a pessoa não puder fazer o bochecho, então se ela puder fazer o bochecho, você põe num copinho, dá para ela bochechar, se ela puder levantar, ela vai até o banheiro e faz a sua higiene bucal. Se não, pega um copinho, pega uma bacinha, faz a pessoa enxaguar se ela ainda tiver esse movimento. Se não tiver, você pega uma gaze, enrola no dedo e limpa por dentro. Existem outras situações que a pele fica muito, muito, muito ressecada por causa das medicações. Então, um dos bons óleos que a gente utiliza, né, para essa secura é um óleo vegetal, que é o de girassol, e que tem uma densidade maior. E aí, se a pessoa também tiver acamada, acaba nutrindo e minimizando possíveis machucados, escaras, né, por ficar de pressão o tempo todo, que normalmente é no calcanhar, na nádega ou nos cotovelos. Aí a gente toma cuidado. Então, essa pele seca, eu tenho recomendado muito o óleo de girassol, e aí, para cada colher de sopa, eu tenho falado de colocar 2 gotas do óleo essencial de palma rosa, e podem colocar 2 gotas do óleo de lavanda, que os dois têm uma ação citofilática, eles tratam o sistema tegumentar, mas também
vão acalmar. Então, eu acho que são determinadas patologias mais simples, decorrentes de um estado geral, e que a medicação que está tratando essas patologias, podendo ocasionar algumas coisas, é interessante a gente tentar fazer esse suporte. Então, suporte para o sono, suporte para o enjoo, suporte para essa estomatite, para a pele seca, e tentar manter o estresse dessa pessoa o mais baixo possível. Então, são algumas informações que podem ser utilizadas e que, se você tiver ou como profissional tratando, ou se você tiver nesse momento sendo a cuidadora, que você possa utilizar. E lembrando sempre que cuidando, cuidado do cuidador, é uma coisa que é muito forte, porque eu fui cuidadora com a ajuda de outras pessoas, outros cuidadores, mas é uma situação onde a gente acaba se estressando. Então, sempre que eu falo de cuidados paliativos, de suporte no cuidados paliativos, tanto pro interagente, mas também para os familiares, para as pessoas que estão fazendo esse cuidado. E lembrando que eu falei que existem inúmeras pesquisas, né, para a parte de citotoxicidade. Então, existem pesquisas com a citronela, com citotoxicidade, ou para tratamento de câncer de pulmão, se eu não me engano. O óleo de lemongrass também tem tido muitas pesquisas por causa do citral. O óleo de olíbano e mirra também existem muitas pesquisas. E o limoneno, que é um dos compostos que são os majoritários dos óleos cítricos, né, das famílias das rutáceas. Então, eu espero que eu tenha trazido algumas informações pertinentes. Vocês acham muito dessas pesquisas no PubMed, no Escolar, no Cielo, mas eu, Samia Maluf, pelo Instituto Samia Maluf e pela Baisâmia, temos informações que a gente coloca aqui no YouTube, no nosso canal do Baisâmia Aromaterapia, trazendo informações para vocês. Então, que vocês aproveitem esse vídeo, e se precisarem de mais informações, a gente está às ordens pelos nossos canais de comunicação. Um grande beijo e até o próximo encontro. E pode ter certeza, eu estou estudando para passar mais para vocês. Um beijo, até o nosso próximo encontro.